o time dos amigos. Vão dizer que não sabem. Cantem! É bem fácil de se encontrar. Vamos juntos, vamos já. Puxando a felicidade. Tente sempre um pouco mais. Amigos para sempre até o final. Mas o que está acontecendo aqui? O que está fazendo aqui, mamãe? Você devia estar em casa, se recuperando. Sim, enquanto você faz loucuras. Mamãe, por favor. O quê? Por favor. Loucuras? Loucuras? Não são loucuras. Isso é uma aula de música, mamãe. Não, não se atreva a chamar assim a esse... esse festival. É a primeira, Salvador. É a primeira. E a diretora quis nos fazer uma visita. E me disse que era a primeira, Salvador, a primeira vez que ela ouve uma música tão afinada e tão bem cantada. Só que ela me pediu para cantarmos um pouquinho mais baixo para não atrapalharmos as outras aulas. Foi isso mesmo que ela disse? Bem, não exatamente. E então, o que pretende fazer? O que pretendo fazer? É, continuar. Vai, Ana, Pedrinho, vamos! Vamos! É bem fácil de se encontrar. Vamos juntos, vamos já. Puxando a felicidade. Bom dia, senhora Brígida. Bom dia, obrigada. Aqui o Dr. Francisco não se encontra. Eu não vim ver o Francisco. Vim ver Salvador Vidal. Abra. Sim, senhora. Tente sempre um pouco mais. Amigos para sempre até o final. Buscando a paz e a liberdade. É bem fácil de se encontrar. Vamos juntos, vamos já. Buscando a felicidade. Tente sempre um pouco mais. Amigos para sempre até o final. Buscando a paz e a liberdade. Desculpe por interromper, mas já terminou a aula. Obrigado, inspetor. Crianças, vocês gostaram da aula? Sim! Muito bem. Vão para as suas salas. O inspetor vai fazer o favor de acompanhá-los. Sempre vamos ter aula de música com o senhor? Vamos ver. Eu ainda não sei. Tomara que não, porque com isso perdemos muito tempo. Santiago, parece que eu vi você se divertindo muito, cantando e dançando. Fiz isso para não ficar entediado. Ah. De pé! Saindo! Até logo. Tchau. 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 Tchau, Pedrinho. Obrigado, gatinha. Me dá essa câmera. Nada. Me dá essa câmera. O que está fazendo aqui? A senhora devia estar na cama. Traga o mingau e pare de reclamar. Está bem, está bem. Eu imagino que esteja contente por ver o Salvador no instituto. Só me faz ficar com raiva. Ontem, fez as crianças desenharem no meio de um museu. E à noite, organizou uma exposição de pintura. É, eu sei, eu sei. E picharam tudo, não foi? Bem, hoje você nem sabe. Fez todos cantarem umas dessas músicas de rádio. Todos juntos, meninos e meninas. Eu não sei por que está rindo. Por que está rindo tanto? Não, eu imagino a cara dos outros. Eu convidei a tomar aqui o... Não, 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 é para a senhora, para a senhora.
Estou imaginando a cara dos outros. Mas não tem graça, não tem graça. Não tem graça nenhuma. Parece um menino mal criado fazendo travessuras. Não tem ideia da responsabilidade que significa controlar uma escola como esta. Eu não vejo nada de mal em fazer as crianças desenharem ou cantarem alguma coisa que gostem. Em vez dessas coisas chatíssimas que o professor Arnaldo toca. Você não entende nada de pedagogia. Não. Eu estou dando uma oportunidade só porque sei que tem o Francisco e que ele pode me ajudar a controlar a situação. Depois teremos que perguntar bem ao meu pai o que disse a minha... bem, a sua avó. Pelo jeito que ela entrou, não deve ter sido nada bom. E agora, Renata, o que você vai fazer? Eu vou rezar muito para que o Natanael devolva a câmera. Vem! Na realidade, devia castigar essa menina por ficar tirando fotos em aula. Mas eu vou abrir uma exceção. Só porque se trata de você. O Instituto Vidal é o que é. Graças a alunos íntegros como você. Você chegará muito longe se continuar assim. Obrigado, senhor inspetor. Já sabe que pode contar comigo quando precisar, tá bom? Senhora, bom dia. Bom dia. Sente-se, por favor. Me disseram que desejava falar comigo. Estou às suas ordens. Quero lhe fazer uma pergunta. É bem sólido o relacionamento com essa mulher com a qual vive? Está mesmo preocupada com isso? Bem, digamos que eu tenho as minhas razões para me interessar. Deixa eu adivinhar. A senhora deve estar preocupada porque eu não sou casado com Amanda. Acertei? Pode ser. Além disso, a sua filha vai se casar com um homem que pertence a uma família escandalosa. Acertei de novo? O senhor é quem sabe. Olha, senhora, com todo respeito, em primeiro lugar, Amanda e eu somos livres para vivermos como quisermos. Em segundo lugar, Melissa é namorada do Francisco. De ninguém mais. E Francisco não pertence à minha família. Mas é como se pertencesse. E em terceiro lugar, com todo respeito, deixa eu dar um conselho. Deixe a sua filha em paz. Pelo pouco que eu a conheço, eu sinto que é uma mulher inteligente, capaz, com sensibilidade. É isso que o senhor pensa dela? Isso mesmo. E Melissa não precisa que ninguém cuide dela como se fosse uma menina pequena. Não respondeu a pergunta que eu fiz. A senhora tem toda razão. Com licença, eu tenho que voltar para o instituto. Tem garra. Isso não se pode negar. Betty! Pois não, dona Brígida? Eu já vou. Peça um táxi. Agora mesmo. Você quer um travesseiro? Assim pode continuar sonhando. Eu queria dizer que... Eu sei que você adorou a minha aula de música. Como é que sabe? Porque eu te flagrei. Vi você me espiando. Bom, é que... eu tinha uma certa curiosidade pela experiência que fez. Não é muito comum juntar as duas turmas. E eu já percebi que alguém foi correndo contar pra minha mãe. A coitada, em vez de ficar repousando... teve que vir até aqui reclamar comigo. Eu já sei que vai ser muito difícil mudar algumas coisas por aqui. Eu percebi ontem com o que aconteceu na exposição. Ai, Salvador. Eu também fiquei muito triste por terem pichado daquele jeito os desenhos. Eu acho que devíamos investigar quem fez isso para castigar como merece. Um castigo nunca resolve as coisas. Ao contrário, muitas vezes piora. Não. Talvez isso seja verdade, mas então deveríamos mudar tudo. O regulamento está baseado nos castigos disciplinares. Talvez isso seja o mais grave. Não só temos que mudar as regras do Instituto, como também as mentalidades que estão por trás delas. Bom, a professora Júlia é a única que poderia mudar... Minha mãe é uma boa mulher. Eu adoro ela, mas é muito rígida.
Vai ser muito difícil fazê-la mudar. É, vai ser difícil mudar todos, não apenas ela. E acha que vai conseguir? Sim. Eu tenho certeza absoluta. Com a ajuda. Assim tudo seria mais fácil. Isso é por ter mentido pra mim ontem! Ai. Você é um inútil, não serve pra nada! Sim, chefinho. Olha, vai revelar um filme que está aqui dentro e guarde a minha câmera. Sim, chefinho. Vai, vai, vai! Tá muito bem. Como você saiu correndo quando estávamos conversando, não tive a oportunidade de dizer que acabei de ver a sua mãe. Estava me esperando lá em casa. Que estranho, mas pra quê? Não se preocupe. Queria saber um pouco sobre mim. Também é lógico, de repente aparece alguém que não conhece e quer saber quem é. Que curioso, mesmo que não pareça, você e eu temos alguma coisa em comum. Nós dois temos muitas dificuldades no relacionamento com nossas mães. Ai, desculpa, Salvador, mas é que eu tô muito ocupada. Ai, puxa. Eu tenho certeza de que você e eu temos mais em comum do que você pensa. Por que diz isso? Porque eu também, quando fico nervoso, procuro qualquer desculpa pra parar de falar. E na próxima vez, pelo menos abra direito o livro. E, por favor, lembrem-se que o que falamos sobre a função logarítmica está vinculada necessariamente ao estudo das abstrações gerais, das leis fundamentais da matemática. Entenderam, não é mesmo? Sim? Desculpe, professor, mas a verdade é que ninguém entendeu e, se não explicar direito, não vamos poder fazer os exercícios. Eu compreendi tudo, professor. Vamos embora. Vem. Tem razão, eu não entendi nada. E por que você não disse? Bom, eu tô repetindo, eu fui reprovado. Eu não posso dizer que eu não entendo, porque o professor pode contar pro meu pai. Olha só, eu consegui a melhor foto do Santiago. Você tem que botar junto dessas coisas na sua gaveta mais íntima e deixa lá pra fazer efeito. O que você acha? Obrigada. Ai, boa sorte! Genial. Como vou fazer pra conseguir a foto do Pedro? Ah, não sei. Ah, vem. Tomara que seu tio continue nos dando aula. É muito divertido. É, mas eu não acredito que a minha avó deixe. Ela acha que o professor Arnaldo é melhor. Seu primo é tão legal. Não é meu primo. Bom, é, mas não é. É, mas não é? Ana. É que ele é filho adotivo. Por isso é meu primo, mas não é meu primo. Atenção! Agora nós vamos ter um recreio divertido. Vamos jogar! Vocês aí, organizem o time. Venham pra cá. Pedrinho, tira o casaco. Põe ali no banco. Isso, tira aqui. Pronto, vamos lá. É, um momento. Chuta, vai. É. Puxa vida, que silêncio.
Antes de comer, nada como uma boa conversa. Isso sempre abre um pouco o apetite. Me diz, meu amor, como foi a sua aula de geografia? Foi boa! Mas, na verdade, onde eu mais me diverti foi na aula de música. É? Como era a música, meu amor? É bem fácil de se encontrar. Eu não lembro direito a letra. Não se lembra, gatinha? Lourdes, você com certeza deve se lembrar. Vamos juntos, vamos já, buscando a felicidade. Desde sempre um pouco mais, amigos para sempre, até o final, buscando a paz e a liberdade. É bem fácil de se encontrar, vamos juntos, vamos já, buscando a felicidade. Tente sempre um pouco mais, amigos para sempre, até o final, buscando a paz e a liberdade. Por favor, pode me deixar um minuto sozinho com os meninos? Meninos! Quem quiser, venha comigo! Infrações ao regulamento no mesmo dia. Juntou um grupo de meninos com outro de meninas e depois os incitou a participarem de um jogo proibido no instituto. E no almoço não pararam de conversar, de rir, de fazer barulho. E no fim você estragou a aula de equitação do professor Gonçalo. Posso me defender ou já estou definitivamente condenado? Ah, por favor, não. Isto não é um julgamento. Isto é uma reunião. Não é verdade? Para que você explique o absurdo que aconteceu. Muito bem. O que eu fiz foi pura e exclusivamente para que as crianças se divertissem um pouco. Se divertirem na escola? Por favor. Não sabe o que está dizendo. Era só o que faltava. Mas isso é tudo? Sim, mamãe, sim. Isso é tudo. Chefinho, missão cumprida. Para ver que não sou tão inútil quanto penso. São as fotos que a Renata tirou de mim na aula de música. Não pode ser! O quê? O que eu fiz de errado agora, chefinho? Você nada. Mas olha, em quase todas tem o Pedro. Não é possível. Silêncio! Silêncio, por favor. Eu acho que merecemos uma explicação mais detalhada. Com o maior prazer, mas vão me escutar. Ou simplesmente estão aqui para me acusar. Você fala. Depois veremos o que fazer. Tá certo. O Instituto Vidal atualmente é regido por um regulamento disciplinar total e absolutamente obsoleto. O quê? É, e eu pretendo provar que com liberdade, nossos alunos podem desenvolver habilidades que atualmente eles têm que reprimir. Não é a primeira vez que alguém critica o nosso método de trabalho. E eu proponho que demos uma oportunidade ao Salvador para provar suas ideias, desde que, é claro, os alunos queiram. Mas é claro que vão querer. E por que está tão convencido disso, hein? Eu acho que o Francisco tem razão. Tudo bem. Eu vou mostrar que as crianças precisam se divertir, precisam se sentir livres e também vão aceitar isso de maneira natural e espontânea.
Não podemos arriscar o ano escolar com suas estranhas experiências. Não, não vão ter que esperar muito tempo. Amanhã mesmo eu vou mostrar. Se eu convencê-los, vão ter que respeitar as mudanças que eu proponho. Se eu fracassar, eu saio do instituto. Esse é o momento, confiar. Vamos juntos, vamos já.